os produtores de cacau do nosso Brasil. Este evento é uma realização da TV Cacau em parceria com a UESC, com a CEPLAC, com Leilão Cacau, a NPC, Sebrae, Cooper Cabruca e site Cacau e Chocolate. Vamos dar início à formação da mesa, como de praxe, né, para podermos ter aqui na frente do palco alguns dos representantes que de fato representam toda a nossa cacauicultura, todos os setores que se interessam pelo desenvolvimento do cacau brasileiro. Convoco para compor a mesa o senhor Neolei Batista, gestor do projeto Agro do Sebrae. Convocamos também o senhor Roberto Carlos, vice-presidente da Associação Nacional dos Produtores de Cacau. Convocamos também o senhor Eduardo Zupolotto, representante da ACAL, Associação de Produtores de Cacau do Espírito Santo. TV Cacau tem que estar bem representada aqui, né? Sócio fundador da TV Cacau, Neymar Sal, um dos organizadores deste evento. Senhor Orlantildes Pereira, presidente do Leilão Cacau e da Cooper Cabruca. E quem falou que num evento de produtores as mulheres não estariam muito bem representadas aqui em cima, né? Andréia Magna Vita, produtora de cacau, vem representar as mulheres neste evento. José Marques, diretor-geral de pesquisa da CEPLAC. Para compor a mesa, o idealizador também deste evento, Antônio Zugaig, coordenador do primeiro encontro brasileiro de produtores de cacau. Com uma mesa bastante eclética de apoiadores e de instituições que abraçam o cacau brasileiro, espero que estejam todos representados por vocês e pelos milhares de outros produtores que com certeza gostariam de estar aqui e corroborando cada vez mais para o desenvolvimento da cacauicultura brasileira e para simbolizar o Brasil nessa composição e representação. Vamos cantar, vamos ouvir o hino nacional brasileiro.
Vamos conceder 2 minutinhos de fala, de abertura e boas-vindas a este evento, aos membros que estão compondo esta mesa. Ordem aqui, né? Vamos conceder a palavra aí ao Neolei Batista, o gestor de projetos agro do SEBRAE. Bom, pessoal, primeiro dizer que é um prazer estar aqui representando o SEBRAE em nome da nossa gerente regional, Claudiana Figueiredo. Infelizmente, ela está em outra agenda, então pediu que eu representasse aqui, mandasse um abraço para todos. Dizer que estou aqui como gestor do projeto de agro aqui da Regional Ilhéus, então estamos à disposição aí para atender os produtores. Nossa missão como SEBRAE é atender micro e pequenos empreendedores e produtores também estão dentro desse público-alvo do SEBRAE. Então, desejar para vocês assim, um evento, dizer que o SEBRAE está aqui para apoiar iniciativas como essa, porque é fundamental nossa região aqui, a gente não tem como não apoiar, né, a cacauicultura, que é fundamental para nossa região. Temos aí diversas... diversas ações realizadas. Então, temos diversas ações realizadas em parcerias com municípios, trabalhando na questão do cacau de qualidade, na questão do chocolate, enfim, dias de campo sendo realizado em parceria com o Senar, entre outras instituições aí que são fundamentais para a cadeia produtiva do cacau. Então, essas minhas palavras, bem breve, e dizer que estamos sempre à disposição para apoiar. Dizer que estamos agora também indo para o Agro, né, o grande evento do Agro aqui em Salvador. Estamos com uma caravana aqui, um grande baixo de agricultores, mais de 40 produtores já firmados para participar desse evento lá em Salvador. E entre outros festivais de chocolate, outras ações, você vai estar sempre apoiando. Tá? Então, muito obrigado e um bom evento para todos. Antes de passar a palavra para o Roberto Carlos, vice-presidente da NPC, quero convocar também o Emir Macedo Gomes, que é produtor de cacau. Bom dia a todos. Eu quero agradecer a presença de todos os presentes. Eu sou Roberto Carlos, vice-presidente da Associação Nacional dos Produtores de Cacau. E eu estou aqui representando a nossa presidente Vanusa, e por motivos particulares ela não pôde estar presente, e ela me pediu que viesse representá-la junto a esse evento, que acredito que vai ser o primeiro de muitos outros. Nós da NPC estamos tentando fortalecer aos produtores de cacau, né, para que a gente possa ser melhor respeitado. Né. A gente acredita que existe um certo descaso por parte das políticas públicas com os produtores de cacau, e nós da NPC estamos tentando fortalecer isso aí. E a gente só vai conseguir esse fortalecimento tendo a participação do produtor de cacau. Nós somos um número um pouco mais do que 93 mil produtores de cacau no Brasil, e a gente precisa trazer para dentro da NPC o maior número possível de produtores, porque nós só vamos conseguir nos fazer ser representados pelos políticos, respeitados pelos políticos, quando nós tivermos um número grande de associados. Mas
Nós estamos começando, esse é um trabalho formiguinha, né? Nós estamos começando e a cada dia a gente recebe um pouco mais de adesão e nós vamos conseguir chegar lá no ponto de ser respeitado por todos. Muito obrigado. Eduardo Zuculotto, com a palavra. Muito bom dia a todos os presentes. Agradeço aqui a presença aqui do meu sempre querido amigo, Miriam Macedo. Você foi o mestre em ajudar aqui no início da Cacaíto. Mas agradeço a presença aqui no Macau, representando a Cal do Espírito Santo, os produtores do Espírito Santo, sempre presentes nos eventos. E com certeza. Deixaremos como legado para as gerações futuras de uma nova cacauicultura com, voltando a ser um elemento importante para o país como um todo, especialmente para a região cacaueira, mas para o país como um todo. Muito obrigado. Representação feminina dos produtores de cacau, com a palavra Andréia Magnavita. Nossa propriedade fica no município de Ibirapitanga, sou produtora aqui no sul da Bahia. E como terceira geração de produtores, é muito importante que a gente abrace essa nova cacauicultura, né? Utilizando tecnologia e tudo para a gente levar adiante essa cultura que é tão rica, né? Que é tão importante para a geração de emprego para a nossa região, não só aqui na Bahia, mas também em outras regiões do país. E também para essa perspectiva da questão ambiental, que é muito importante para que nosso produto seja um produto diferenciado, não só aqui no nosso país, mas no exterior também. Tá? Então, aqui é um convite para que, principalmente as produtoras mulheres, abracem essa causa. É um desafio de gênero, mas vale muito a pena, é muito gratificante.
Obrigada. Representando a CEPLAC, diretor-geral de pesquisa, José Marques. Muito bom dia a todos. Gostaria de cumprimentar aqui a mesa do Paraná, a pessoa da Andréia, a Rita, e a plateia, a pessoa do representante aqui, os produtores também, do meu amigo Carlos Macedo, é um ícone aqui da produção de cacau, muitos cultivos aqui da região. A CEPLAC está aqui presente, onde tem cacau e onde tem produtor cacau, de cacau, a CEPLAC está presente. Estou aqui representando a nossa diretora, Lucimara Chiari, que por motivos de ocupações lá em Brasília não pôde estar aqui. Quero, em nome dela, em nome da CEPLAC, parabenizar a promoção desse evento tão necessário à cadeia produtiva do cacau, aos produtores, e agradecer também pela deferência que fizeram a CEPLAC, agradecer a presença de todos. Não vou me estender muito, porque nós vamos ter a oportunidade de ter uma palestra aqui, na qual nós falaremos mais sobre a CEPLAC. Muito obrigado e um bom dia para todos nós. Quero conceder a palavra ao Emílio Macedo, falar um pouco também, representando os produtores. Bom dia para todos. Em primeiro lugar, cumprimentar a mesa, saudar a nossa presidente Vanusa, apesar da sua ausência, mas tenho certeza que fez um esforço enorme para que esse evento pudesse acontecer. Dizer da minha imensa alegria e satisfação de poder estar participando com todos vocês, evento esses que promove realmente troca de experiências, de conhecimentos, interação, integração. Vamos ter um dia realmente bastante produtivo e proveitoso, e tenho certeza que quem passar por aquela porta estará levando mais conteúdo e mais conhecimento dentro da sua bagagem para poder empregar na sua propriedade. Então, parabenizo realmente a organização e a realização desse evento, e um bom evento para todos aí. Quero chamar também para compor a mesa, a gente vai pôr aqui mais uma cadeira, o reitor da UESC, né, dessa casa que nos recebe, né, depois. Então, vamos passar a palavra para Antônio Zugaibe e logo depois o senhor vem aqui fazer as falas de boas-vindas. Afinal de contas, essa casa de pesquisa é uma casa que abre para o desenvolvimento do conhecimento. Zugaibe, com a palavra. Bom dia a todos. Inicialmente, eu quero saudar a mesa, na pessoa da Andréia Magnavita, presença feminina na nossa mesa, é importante ter uma produtora rural aqui representando. Você vê que a mesa é bastante, foi escolhida a dedo, formada por produtores rurais na sua maioria. Saúdo também o reitor da UESC, Alessandro Santana, que está ali. A presença muito importante aqui nesse evento. E quero parabenizar, do fundo do meu coração, esses produtores rurais que estão aqui. Né? Porque isso é que nós estamos precisando, de presença, de ação. Se nós não tivermos ação, tivermos presença, nós não construímos nada. Foi por isso que eu recebi esse desafio de congregar os produtores rurais. Esse é o primeiro encontro. No segundo encontro, eu quero ver esse auditório lotado, que já devia estar no primeiro encontro. Tá? São 90 mil produtores de cacau no Brasil e 25 mil aqui na Bahia. Tá? Então, é interessante que todos dêem a sua contribuição. Mas eu não vou me alongar, porque eu vou ser o primeiro palestrante e vou falar algumas coisas da cadeia produtiva do cacau. Eu não vou citar números, dados, eu vou interpretar a cacauicultura, vou interpretar o mercado nacional e internacional para ver se realmente nós estamos ganhando dinheiro, estamos tendo lucro no nosso empreendimento. Tá? E faremos algumas perspectivas de mercado.
para você. Muito obrigado. E agora, pode vir para cá falar um pouquinho para poder desejar as boas-vindas a este evento. Convoco o reitor da UESC, Alessandro Santana. Muito bom dia a todas as pessoas presentes. Inicialmente eu peço desculpas por não ter chegado no momento de abertura do evento. Motivos alheios à minha vontade me impediram de estar na abertura, mas fiz questão de estar aqui. Eu quero cumprimentar, em nome do professor Zugaide e do professor Zé Marques, todas as pessoas que acompanham essa mesa de honra do nosso evento. Quero cumprimentar de maneira muito especial cada produtor, cada produtora rural aqui no evento. E eu queria, Zugaibe, falar algumas palavras que eu acho que são necessárias em um momento como esse. Em primeiro lugar, eu quero dizer que vocês estão na Universidade Estadual de Santa Cruz e que nós temos uma honra e alegria de recebê-los aqui. Mas a Universidade Estadual de Santa Cruz é uma instituição que tem uma dívida impagável para com a cacauicultura do sul da Bahia. A nossa universidade, no próximo ano, completará 50 anos de existência do nosso campus Soane Nazaré de Andrade. A nossa universidade, que hoje é uma universidade ranqueada nacional e internacionalmente, classificada como a melhor estadual da Bahia, no Norte e Nordeste nós somos a segunda universidade estadual, com cerca de 9 mil alunos, 807 professores, 500 técnicos. Temos hoje convênio com 39 países e mais de 70 instituições internacionais. Estamos presentes em todos os continentes, exceto a Oceania. E isso só foi possível porque há 50 anos a CEPLAC, instituição de prestígio da nossa região, que foi muito mais do que um órgão do Estado, foi o próprio Estado que construiu esta universidade com recursos de cacauicultoras e cacauicultores. Nosso agradecimento institucional a cada cacauicultor, a cada cacauicultora aqui presente. Obviamente que os recursos públicos vêm de todas as categorias, mas o percentual que foi destinado à CEPLAC, que construiu essa região com hospitais, com maternidades, com estradas e que colocou aqui os primeiros tijolos e os primeiros mestres, nós temos uma dívida impagável. Em segundo lugar, eu quero dizer que o momento hoje é de muita esperança. Eu, ao chegar aqui, vi frutos de cacau e recordei-me que o Capra, em um dos seus livros, chamado Ponto de Mutação, cita um exemplo que a revista National Geographic, na década de 70, fez uma pesquisa nos Estados Unidos da América e que 80% das crianças americanas achavam que o leite vinha de uma caixa de supermercado. Não conhecia o animal que dava origem ao leite. Nós temos que fazer um esforço, Zugaide, para que cada criança da nossa região e do Brasil saiba o que é um fruto do cacau. Nós temos que fazer um esforço para que cada criança saiba a origem e o trabalho que é dado para nós chegarmos àquele chocolate que ele consome. E olha que eu estou pegando apenas um produto, o chocolate. Não estou pegando todos os derivados do cacau. Mas para isso nós temos que fortalecer as representações de cacauicultores e cacauicultoras. Nós temos que dar presente. O Zugaibe falava de 25 mil produtores na nossa região. A nossa região tem que ter representatividade, inclusive, na Assembleia Legislativa Estadual e no Congresso Nacional.
Não é possível que 25 mil produtores e produtoras não consigam eleger um representante para defender a cacauicultura da nossa região. O cacau, muito mais do que um produto, o cacau é uma cultura. O cacau é um modo de vida. A nossa região cacaueira, cantada e decantada em verso e prosa por Jorge Amado, deve muito. E eu quero dizer que aqui hoje nós temos pequenos agricultores e pequenas agricultoras, nós temos médios e grandes agricultores e agricultoras, nós temos tecnologia. Só na nossa universidade hoje nós temos duas fábricas de chocolate. O SIC, que é o Centro de Inovação do Cacau, e a fábrica de chocolate do Cessol, onde qualquer agricultor pode trazer o seu produto e voltar para casa com o seu chocolate. Não é possível que com tecnologia, não é possível que com ciência e com organização nós não consigamos fazer da cacauicultura do sul da Bahia uma nova cacauicultura, muito mais justa, muito mais produtiva. E para isso nós temos que tocar em uma coisa que nos é muito caro: financiamento. Não existe produção sem financiamento. E temos que ter representatividade para buscar os recursos para a cacauicultura. Desejo a todos vocês um primeiro encontro brasileiro de produtores e produtoras de cacau com muito sucesso, com muita discussão técnica, científica, mas, acima de tudo, discussões políticas. E quando eu digo políticas, eu não falo partidárias, eu falo de políticas voltadas para a cacauicultura do sul da Bahia. Um abraço fraterno a cada um e a cada um, e que tenhamos um excelente evento. Fazemos a mesa, quero agradecer aí a presença. Eu estou observando aqui, já percebeu que o óculos é para poder enxergar melhor, né? Quem tá? Porque todos os produtores vão sempre merecer destaque aqui, mas eu já olhei logo de cara. João Tavares, obrigada pela presença nesse evento, você que leva o nome do cacau de qualidade do nosso Brasil a nível internacional, de uma forma a dar orgulho, e é o que muitos de vocês também representam. Agradecer aqui também a presença do secretário de Desenvolvimento Econômico de Uruçuca, Agno Muniz, e a todos ao longo do dia a gente vai lembrando. Quero agradecer a mesa, porque a gente vai formar aqui a primeira palestra, né, do seu Antônio Musugaib, sobre avaliação e perspectiva do mercado nacional e internacional do cacau em amêndoas. Antônio Musugaib, primeira palestra é com você e obrigada mesmo. Bom dia a todos. É um prazer tê-los aqui, agora falando como palestrante desse tema, avaliação e perspectiva do mercado nacional e internacional da comercialização de amêndoas de cacau. Vamos fazer uma análise para que vocês tenham ideia, né, de verificar se realmente nós estamos dentro de um contexto de uma economia cacau, cacaueira lucrativa ou não. Será que estamos? Vamos ver. Olha bem, a nossa palestra, ela pega de uma formação teórica até o ápice, ou seja, fazendo uma análise mais detalhada. Então, eu peço um pouco de paciência na apresentação. Aí vamos começar com o mercado nacional e internacional de cacau, onde nós temos duas análises. Uma análise mais fundamental e uma análise técnica. Nós vamos começar pela análise fundamental, tá? Essa análise fundamental, pode passar. Ela tem o primeiro gráfico que eu apresento aí, você vê que tem de 1960 a 2022-23. De 1º de outubro. Destacar a presença de Alberto Magalhães, que é o superintendente atual da CEPLAC aqui na Bahia.
Nós podemos ver aqui que os preços internacionais de 77, 78 estavam em torno de 3.600 dólares por tonelada. Era uma média de preço, tá? Uma média de preço. E esses preços proporcionaram uma expansão aqui. Nós temos aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 superávit seguido. Isso fez com que os estoques aumentassem assustadoramente, tá? Essa subida aqui, e os preços caíram, né? Estavam em 3 mil, chegaram a 900 dólares por tonelada. A gente verifica também que aqui é cíclico, né? Aqui a produção passa o consumo, o consumo passa a produção, mas sempre aumentando. Nós temos aqui a taxa geométrica de crescimento, né? Da produção em torno de 2,4% e das moagens 2,7%. Nós vamos verificar que atualmente, nós vamos detalhar mais, nós estamos com dois déficits consecutivos. Isso é que está fazendo com que os preços tenham esse aumento, essa evolução positiva. Né? Pode passar. Aqui nós temos aqui a América, né? Em torno de 94% da produção mundial de cacau, tá certo? A África aqui se destaca. Você pode passar o próximo, que tem uma análise melhor. Mas nós podemos ver aqui, ó, que 74% da produção está na África, tá? O Brasil aqui se destaca com 210, mas o Equador, né, é o maior destaque hoje no mercado nacional, internacional de cacau, já com 400 mil toneladas. É o terceiro, pode passar. É o terceiro, tá? O Equador aqui, ó, se destacando em terceiro lugar. O ano passado com 365 mil e agora com 400 mil toneladas. O maior, logicamente, é a Costa do Marfim, tá? Mais de 2 milhões de toneladas. Né? Então, isso é importante. O Brasil, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6º lugar. Chegou a 7º, voltou para 6º agora. Então, é uma queda, né? Já tivemos aqui, ó, no 2º lugar. Mas vamos trabalhar para retornar a esse lugar, né? Que é muito difícil, mas temos que ter políticas públicas. Essas políticas que nós vamos anotar hoje aqui, para ver se nós revertemos esse quadro que é muito difícil atualmente. Pode passar. Nós temos aqui uma análise de vários países, né? Brasil, a Costa do Marfim, com quase 2 milhões de toneladas. Você vê o Equador aqui, olha a subida do Equador, para chegar a 400 mil toneladas. Camarões, passe o próximo, por favor, amigo. Eu quero destacar aqui a Malásia, tá? A Malásia deu uma queda vertiginosa, praticamente deixou de ser produtor de cacau. E a Indonésia está seguindo o mesmo exemplo aqui da Malásia, né? São países asiáticos que estão seguindo o mesmo exemplo da Malásia. Aí eu fiz um cálculozinho, por quê? Faça o próximo, por favor. É? Aqui tem a produção, exportação, saldo líquido de manteiga, torta, líquido da Malásia. Né? Então, ela hoje ela está importando, né? Está importando cacau. 2021-22, 402 mil toneladas de cacau, apesar de que não está plantando cacau, né? Ela está deixando de ser produtora, mas ela está importando. Ela está importando e está fazendo o seguinte, está transformando isso em líquido, torta, manteiga e pó. Tá? Então eu peguei esses valores, coloquei os preços devidos e coloquei em valores aqui. Tá? Em valores. Então, o valor da exportação dela, a importação, o saldo líquido, a exportação de manteiga, exportação de pó, e fiz a conversão. Quando você pega esses dados, você tem um saldo líquido da Malásia, né?
em 746 milhões de dólares. Milhões de dólares. Então, o que ela tá fazendo? Ela está deixando de plantar cacau, né? Ela está plantando outras culturas, tipo as palmácias, né? E está importando cacau e processando. Nós temos mais de 30 anos com a média de 230 mil toneladas de cacau de processamento, nós não saímos daí. Tá? Nós precisamos mudar a política nossa. Nós vamos tratar disso mais à frente e vamos verificar que nós não podemos, se nós quisermos voltar a ser um grande produtor de cacau, nós também temos que ter uma parte de processamento muito boa para que o cacau seja comercializado internamente, derivado, a produção de derivado internamente, tá? E não temos que ter aquela obrigação de exportar, porque no momento que nós voltarmos a ser exportadores, o preço também não vai ficar igual a esse que está aí. O preço ele vai reduzir, porque tem custos de comercialização na exportação de cacau. Então, essa virada, né? Para ser autossuficiente, é preciso ter muito, muito conhecimento e ter muito cuidado, tá? Para que o tiro não saia pela culatra, tá certo? A gente precisa, eu vou tratar disso mais adiante, com mais profundidade. Vamos lá. Aqui, os países de moagem, né, os moageiros, 13% acumulam 79% das moagens mundiais, tá? Vamos, pode passar o próximo? Você vê aqui, ó. 34%, tá? Na Alemanha e Holanda, são os principais países moageiros. Até a Costa do Marfim já está com 750 mil toneladas de cacau moídos lá, você está entendendo? E a gente estacionado aqui. Nesse processamento. Nós não podemos ficar estacionados. Tanto a produção, ela gera renda e emprego, como também o processamento de cacau gera renda e emprego. Tá? Nós vamos analisar tudo isso. Aí a gente vê aqui, ó, os países, né, liderados pela Holanda, né, Costa do Marfim, os Países Baixos e Alemanha, certo? Então, aqui a classificação do maior para o menor em termos de moagens, tá? A produtividade. A produtividade, praticamente, no final, ela se iguala, tá? Já tivemos muito, tá? Mas ela se iguala. Existem alguns países que têm uma produtividade que está caindo assustadoramente. O Brasil caindo, você vê aqui, ó, o Brasil, esse azulzinho aqui, ó, tá, ó, já tivemos maiores produtividades no passado, ela está caindo, tem uma breve recuperação, tá, mas ainda é preciso melhorar muito a nossa produtividade em relação a outros países. Bom, vamos começar a entrar agora, certo, na análise nossa, mas com mais profundidade, tá? Aqui nós temos a produção mundial, as moagens. Se você subtrair a produção das moagens aqui, você tem os déficits existentes, tá? Os déficits existentes. E aqui o estoque mundial, tá? O estoque mundial. Você vê que nos dois últimos anos, nós tivemos dois déficits de 225 mil toneladas e 142 mil toneladas. Você vê que o estoque, que estava 1 milhão 990 mil toneladas, ele cai, está caindo, está com 1 milhão 632 mil toneladas de cacau. Quando eu trabalhei na Copa Cacau Central, cedido pela CEPLAC, eu fui inicialmente assessor da superintendência de mercado, depois trabalhei com Fred Furman, na realidade era Fred Fritjof Furman, era um alemão. O alemão entendia tudo de mercado. Aí eu aprendi muito com ele. E ele me disse, volte, ele me disse uma vez que, Zugai, essa relação aqui, ó, é a relação estoque-consumo. Estoque dividido pelo consumo.
Você vê que ela está diminuindo, 40, 35, 35, 32. Ele me disse o seguinte, quando chega em 30% ou menos de 30%, os industriais começam a se tremer, porque realmente é preocupante e não atende a necessidade das indústrias. Então, quando essa relação ela chega abaixo dos 30%, certo? É sinal de que os preços vão começar a subir. Tá? Então, você vê que a previsão, né? A previsão é de um novo déficit de mercado aqui. Então, pode chegar a 30%. Tá? Pode chegar a 30%. Então, há uma perspectiva de preço boa. Pode passar. Vê, ó, 225 aí, 142, e agora está em torno de 90 a 100 mil toneladas de déficit, a previsão que sai agora. Tá? Já encerramos, né, de 1º de setembro a 30 de outubro, tá? Então já encerramos aqui e o próximo, há uma perspectiva muito grande que venha negativo. Se vier negativo, passa aí. Né? Aí eu quando fiz um curso em Londres, eu fiz uma amizade com essa ele pediu para mim, não, mostre os dados, mas não diga nem o nome e nem a empresa, por favor. E eu estou respeitando, foi por isso que eu botei aqui no amarelo, tá? Mas os dados estão aí, ó. A previsão dele é que tenha um déficit, um terceiro déficit para 23, 24, tá? Em torno de 92 mil toneladas de cacau. 92 mil toneladas de cacau. E isso é uma perspectiva boa para o preço. Pode passar. Vá. Então aí, ó, é um trabalho que está publicado na revista Agrotrópico, em que eu pego os preços de cacau e pego o ratio, que é aquela relação que eu falei de 30%. Tá? Então a gente vê que quando os preços estão altos, o ratio é baixo. Tá? O ratio é baixo. E você vê que ele já está em 32% e o preço subindo, tá? O preço médio aqui subindo. Então, se vier outra razão, né? De 30% ou abaixo de 30%, logicamente que esses preços vão subir, tá? Esses preços vão subir. A perspectiva é boa. A perspectiva de preço é muito boa. Agora, é preciso que o cacauicultor ele aproveite esse boom de preço que está vindo aí, né, para planejar melhor sua fazenda, ver o que pode fazer em torno dela, aumentar a produtividade. Tá? Preço bom e produtividade boa é receita excelente. É isso? O valor da produção aumenta. Então, nós temos que lutar. O preço não temos muita interferência, mas a produtividade nós temos. Então, se nós tivermos esses dois fatores, vamos ganhar dinheiro com cacau. Aqui também é o número de meses também, que a indústria suporta. Então, é a mesma relação, tá certo? E é uma relação segura. Tá? Quem tiver oportunidade, pega uma revista 27.1 da Agrotrópica, que tem um trabalho desse aí, bem detalhado lá, onde eu faço essa relação inversa, né, e depois provo que essa relação é correta. Os problemas existentes, né, esses déficits, durante alguns anos, esses déficits serão comuns. Por quê? Há um declínio da plantação de floresta na África. Os problemas na produção de cacau estão presentes e se acumulam há anos. Os principais causas foram o declínio da produção de floresta na África, o envelhecimento das árvores e solos esgotados na África, a substituição pela borracha na Costa do Marfim, os brotos inchados na África e outras doenças em outros locais. E a migração na Nigéria e na Indonésia para a cidade. Há uma migração. Tá? Estão enfrentando lá o mesmo problema nosso, a falta de mão de obra. Tá? Mão de obra, principalmente a mão de obra treinada. Eles também enfrentam lá.
Esses dados que eu estou passando aqui sempre são dados seguros de pessoas que vivem no mercado de cacau, tá? Esses dados é um relatório daquela empresa, né, que eu mostrei aqui e não pude mostrar o nome para preservar a fonte, mas são dados bons. Existe, né, eu não vou me alongar mais, vou deixar a palestra aí. Existe aqui alguns fatores, né, que estão fazendo com que a produção, principalmente africana, ela não tenha a progressão que se esperava, principalmente pela a podridão parda, né? Eles chamam lá podridão negra, tá? E isso tem provocado uma menor qualidade de produção. Então você vê que a produção da Costa do Marfim ela está caindo e o consumo está seguindo o seu rumo, tá? Algumas localidades, alguns países têm o seu consumo reduzido, mas na maioria a taxa de crescimento é positiva, em torno de 2,7%, tá? Existe aí uma série de itens, vou deixar a apresentação depois. Pode passar. Aqui os fatores negativos, tá? Vamos para frente. Você vê que aqui, ó, nós já tivemos uma participação de 14%, tá? Hoje nós não estamos chegando a 4%, tá? Da produção mundial de cacau. 4,22%. É muito pouco para quem já teve uma participação muito melhor, tá? Vamos para frente? Aqui uma projeção que nós fizemos, mas é uma projeção linear. Nesse trabalho da Agrotrópica, ele faz uma projeção com multivariadas, ou seja, não leva em tempo em consideração só o tempo, leva em consideração outras variáveis. Bom, aqui tem a commodity. Os preços de commodities são determinados por uma combinação de fatores, incluindo oferta e demanda, condições climáticas, políticas governamentais, flutuações cambiais e eventos geopolíticos. Você vê que é uma série de fatores, não só a oferta de demanda ocorre. Eles são muitos profissionais, certo? As pessoas que estão no mercado, eles são pessoas que têm informações privilegiadas, tá? E são muitos profissionais e estão atentos a todos esses itens aí. Vamos fazer uma análise técnica. A análise técnica é uma análise que pode ser de curto, médio e longo prazo. E a análise técnica de curto prazo, ela hoje está tão evoluída, tá, que é muito difícil que as pessoas que lidem com o mercado, ela errem na hora de vender o seu produto. É muito difícil. É por isso que eu vou passar algumas informações aqui para você, porque o que é que eu quero? No final da palestra, na conclusão, vou dizer, eu quero um produtor organizado, eu quero um produtor que tenha um sistema de comercialização, né, através de sua agroindústria cooperativa, né, um profissional, aquele é um setor de mercado onde tenha profissionais que possam fazer análise técnica, análise fundamental, que possa ser vender o cacau com segurança. Tá? Hoje nós temos todos esses fatores no mercado. É importante que nós já tivemos uma estrutura de mercado muito mais evoluída do que hoje em termos de produtores. Alguns, né, alguns comerciantes ou indústrias, você vê que hoje quem compra a maioria do produto de vocês são as indústrias, tá? Elas estão ganhando dinheiro. Mas se nós tivermos um setor competente, uma agroindústria cooperativa competente, com um setor de marketing, de mercado, onde você tenha profissionais, você pode fazer essa comercialização com segurança e ganhar muito mais. E eu vou mostrar aqui algumas coisas da análise técnica. Tá? Volta aí. Bom, você vê aqui a... Não,
tendência de curto prazo, varia de 2 a 6 semanas. Você pode ter uma tendência primária, varia de 9 meses a 2 anos. E você pode ter uma tendência intermediária, varia de 6 semanas a 9 meses. Tá? A primária é mais longa, né? Mais para uma análise fundamental. E a de curto prazo é mais essa aqui, ó, de 2 a 6 semanas. Um relatório que eu li, ele diz o seguinte, que essa tendência de preço ela vai continuar por 15 semanas. 15 meses. Então, não sei quantos meses nós já temos em cima disso aí. Tá? Aqui nós temos a bolsa de valores, que você tem a abertura, preço mais alto, preço mais baixo, aqui o fechamento, né? E aí a mudança de um para o outro. Mas isso aqui já está ultrapassado. Isso aqui você chega na INO, chega lá, digita www.ino.com. Você tem todas as informações lá. Chega lá, Colcoa, você tem todas as informações de mercado. Mas a coisa está muito mais evoluída. Vamos lá. Passa aí. Passe mais um. Aqui, na análise técnica, você pode, na interpretação, tá? Você pode saber se vai dar uma alta ou baixa. Tá? Aqui é ombro, cabeça, ombro. Tá? Baixo, se for nesse sentido. Se for o contrário, tá? A cabeça estiver para baixo, a gente sabe que é alta. Existe uma série de informações, que eu não vou me ater agora aqui, que indica as tendências do mercado. Tá? Vamos lá, vou passando. Tem os contratos em aberto e o volume de contratos, é o volume de negócio. Pode passar. Existe uma série de regras, tá? Onde você pode analisar tanto o volume de contratos quanto os contratos em aberto. Passa. Aí são as regras, tá? Os volumes de contrato, mercado tecnicamente forte, volume de contrato, aqui tem quando ele está aumentando o preço, quando está caindo, tá? Tanto um como o outro. São 4 esferas. Eu não vou me ater aqui, eu só quero mostrar para vocês que isso é fácil de você seguir e analisar. Né? Vá para frente. Tem um volume de negócio, tá? Volume de contratos, vá para frente. Aqui, ó, essa plataforma aí foi eu que criei. Tá? Chego no site, entro, digo quais são as variáveis, indicadores que eu quero, que eu gosto mais de trabalhar, e ele diz mais ou menos qual a situação de mercado que existe. Essa aí é a plataforma minha, pessoal, que eu chego lá e monto. Tá? Mas existe profissionais que trabalham de uma forma muito mais direta, tá? Vivenciam o mercado, é o dia a dia deles mesmo, tá? É o dia a dia, vamos lá. Ó, aqui foi quando eu dei a palestra lá em Belém, no Pará, tem mais ou menos 2 meses, tá? O mercado estava todo comprado, tá? Todo para comprar. Aqui são indicadores de curto, médio e longo prazo. Esses dados você pode chegar lá e baixar. Como você também pode chegar e pode comprar um software, tá? E entrar lá e receber todas as informações. Então é o seguinte, o mercado funciona assim. Você compra embaixo, tá? E vende quando estiver em alta. Tá? Você vai comprar. Quando você estiver ali, ó. Para comprar aqui, tá? Vai, compra. O mercado ele vai subir. A tendência do mercado é subir. Tá? Isso é para vender. Ele cai. Então você tem que estar atento a essa questão aí no mercado. Aí você passa a imagem. Aí você pode fazer, ó. Aquele dado que eu dei lá, aquele gráfico, eu disse que é plataforma minha, tá? Ele foi criado para eu ter interpretação. Esse daí já é pago. Tá? Você vê que ele é mais elaborado e já está bem anexado. Qualquer informação que muda na bolsa, muda tudo aí. Está entendendo? Vai lá, mais. Aqui, ó. São dados aqui, ó. De ontem, tá? De ontem. O mercado
Fechou ontem a $3.875 por tonelada. Aqui tem o básico, aqui tem o cacau. E aqui tem um ano aqui. Aí, $3.875 por tonelada. Cotação de ontem. Tá? Cotação de ontem. Aí, ó, uma série de informações. Isso é só sobre cacau aqui. Só sobre cacau. Aqui tem 13 indicadores. 13 indicadores. Você vê que a maioria continua a comprar. Tá vendo? Vai. Aqui, ó. Volte. Vai aqui, ó. É comprar. Então a maioria está indicando que deve ser comprado. Por quê? Porque o mercado está forte. Ele compra quando a tendência é de alta, para vender quando a tendência é começar a baixar. Está entendendo? Para eles ganharem dinheiro. Tá certo? Mas hoje se faz isso com segurança. Para vocês terem ideia, nesse programa, né, nesse aplicativo, ele tem 120 indicadores. 120 indicadores. Você escolhe os melhores. Ou seja, aquele que você tem certeza que está acertando. Está acertando. Então é interessante. Grupo de produtores, né? Eu acho que deve ser em termos de cooperativa agroindustrial, né? Se organizarem, montarem seu setor de comercialização e começarem a ganhar dinheiro, porque quem tá organizado, quem compra seu cacau é a indústria. O produtor tem que vender. A agroindústria cooperativa, ela tem o poder de regular o mercado. Às vezes você fala de deságio, né? Você tem o ágio e tem o deságio. Nós vamos tocar aqui. Se tivesse uma agroindústria cooperativa, se tivesse um poder de regulação no mercado, não existiria deságio. Porque se a indústria der deságio, o produtor, através da sua agroindústria cooperativa, ela estava lá regulando o mercado. O mercado não vai dar deságio, não. Porque aqui é do produtor. Certo? Aqui é do produtor. Então o mercado não dá deságio. Certo? É interessante. Vocês têm que pensar nisso. Por quê? Como é que funcionaria isso? Olhe bem, você tem uma cooperativa, você chega lá, você entrega seu produto em amêndoa, você tem um preço de referência. Tem um preço de referência. Essa agroindústria cooperativa, ela produzia seu chocolate e você comercializava um chocolate através de nichos de mercado. E aí o que é que você chegaria no final? Final do exercício, certo? Você já tinha recebido o preço do seu produto em amêndoa e aí você recebiria sobra na forma de quem comercializasse mais ganhasse mais, de acordo com as operações realizadas por cada um, certo? Então você tinha duas formas de você ganhar dinheiro, uma na entrega do cacau e outra na comercialização do chocolate. Esse é o norte que, né, devemos seguir. Né? Através da organização do produtor e organização da produção. Vamos lá? Aí, ó. Esse foi ontem à noite eu peguei isso aqui, ó. Todo para comprar. Então a perspectiva de mercado é boa. Vamos lá. Vamos ver o mercado nacional. Vamos interpretar ele. Você vê que houve desde 1960 aqui, 1900. Chegamos num boom aqui, 84, 85, e depois veio a vassoura, chegamos ao fundo do posto, praticamente. E com os novos clones aqui, nós estamos começando a nos restabelecer no mercado, tá? Começando a nos restabelecer. Certo? Pode passar. Aqui são os produtores, né? A Bahia aqui está em segundo lugar. 41%, Pará com 51,45%. Espírito Santo vem aqui em terceiro com 4,67%. Tá? São dados aqui de previsão, de estimativa, e esses dados são indefinitivos, tá? Aqui definitivos,
Aqui é a previsão, e aqui é a estimativa, e aqui é a previsão, de acordo com o IBGE. Vamos lá. Aqui são dados de produtividade, de preço. Eu vou me ater a cada um desses. Vamos lá mais para frente. Ó, esse dado aqui é interessante. Você vê que o produtor de cacau, 1,47 bilhões. Você vê que a indústria de chocolate aqui, ó, é quem fica com o grosso, tá? O PIB maior, tá? Então, nós temos que participar mais desse PIB da cadeia produtiva do cacau. Tem a produção, processadores de amêndoa, a indústria e a distribuição em varejo, tá? Dá 21 bilhões, tá? E os produtores ficam com somente 7%, 1 bilhão 470 mil, tá? Vamos para frente. Vocês não estão enxergando essa tabela, eu sei. Eu daqui não estou enxergando, quanto mais vocês aí. Mas eu fiz questão de colocar, sabe por quê? Por causa do Conab aqui, ó. Tá vendo aqui? Esse dado que eu vou mostrar para vocês aqui de custo de produção é da Conab, tá vendo? Conab. E aqui nós temos dado de Ilhéus, dado de Mutuípe e dado de Medicilândia. Eu peguei, fiz uma análise. Passa próximo. Você vê que aqui tem a despesa de custeio, outras despesas aqui. Você tem aqui, ó, custo variável, R$ 248 por arroba, de 15 quilos, tá vendo? Uma produtividade de 1.200 quilos por hectare. Esses foram os dados que está lá no custo de produção da Conab. Vamos para frente. Você vê aqui, ó, quando você pega outros custos fixos, tá? E pega renda de fatores como remuneração do cultivo, né? A terra também, você vai para um valor de R$ 292,77 por arroba de cacau. Esse é o custo de produção nosso. Custo de produção feito na realidade, custo de produção levando em conta todos os fatores. Então, o produtor, para ganhar, ter lucro, é necessário ter um valor na sua arroba de cacau de R$ 292,77. Aí eu fui além. Vamos fazer uma... Aí eu botei aqui, ó, os três preços, os três custos de produção, tanto 2022 e 2023. E fiz uma análise aqui, aqui é o preço mínimo, tá? Vamos para frente. O preço de mercado hoje está R$ 235. Tá? Até dia 1º de novembro, tá? Fiz uma média aqui, dado da SEAG. O preço mínimo estipulado pela Conab, R$ 241,50. E o custo de produção, R$ 292,78, lá em cima. Então, nós temos que ter uma associação atuante. Associação Nacional dos Produtores de Cacau, ela tem que ter uma profissionalização da seguinte maneira. Tem uma área jurídica, tem uma área de mercado, onde envolve o custo de produção, de análise, tudo direitinho. Para uma hora dessa, tem um dados desses para dizer, chegar na Conab e dizer, olha, meu amigo, seu custo de produção está R$ 292, só que seu preço mínimo estipulado está aqui, ó, R$ 241. Está entendendo? Então, não tem cabimento você estipular R$ 241 desde quando o custo de produção está R$ 242. Então, essa é a análise. Mas eu fui mais além. Aí eu cheguei e fiz o seguinte. Peguei aqui, ó, as produtividades que eles colocaram, tá? 1.200 quilos de cacau está em torno de 80 arrobas por hectare, tá? Peguei o preço médio em 2022, aqui, ó, 2022, aqui 2023, e coloquei os preços médios. Em 2022 foi 189, 2023 até dia 1º, R$ 235,17. E coloquei um preço, como se diz assim, de ontem. Tem gente que está vendendo a R$ 300, né? A roupa. Tem gente que está vendendo. Aí botei aqui, tá? E aí coloquei o custo de produção dele, tá?
dos três estados onde a Conab faz o custo de produção, você vê que o lucro é negativo. Tá? Em 2022, lucro total negativo de 4 mil. Tá? Basileu, Mutuípe, 246 e Medicilândia, 2.381. Todos três negativos. O de 2023, também negativo. Tá? Também negativo. Quando você pega o preço médio, 235, né, e coloca o seu custo de produção, a produtividade que eles fizeram, o custo de produção. Só que aqui, quando eu botei 300 reais da rouba, começa a ficar positivo, tá vendo? 537, 577 de lucro, 3.070, mas no Mutuípe ainda fica negativo, tá? Então, o que eu digo é o seguinte, nós temos que ter, ser profissionais na coisa, né? Quando eu digo nós, Associação Nacional de Produtores de Cacau, tem que chegar a ser profissional, tá certo? Acompanhar o preço mínimo. Por exemplo, se hoje a gente precisasse de um preço mínimo mesmo, né? Como nós estamos vendo aí, nós estamos dando um preço mínimo, tá? Esse preço mínimo aumentar. Nós temos estrutura para fazer isso na região? Não tem estrutura. Mas outros produtos têm estrutura. O café tem um fundo do café, que é, né? Vocês sabem disso. Tem toda estrutura de preço mínimo, soja, milho, todos os outros. Por que o cacau não pode ter? Precisa atuar, precisa estar lá, reivindicar, certo? Eles estão lá em Brasília, direto. Então, precisamos fazer isso, tá? Pode passar, esse foi dado. Esse é o custo da CNA muito baixo, que não pode levar em consideração. Pode passar. Você vê que aqui, ó. Valor das exportações brasileiras de cacau e derivados. Aqui quando chegamos quase a US$1 bilhão, tá? Hoje está em torno de 345. Desse, amendo aqui, ó, chega a menos de 1%. Menos de 1%. As exportações, né? Exportações de amêndoa, menos de 1%. Vá, passo próprio. Aqui a importação de cacau, quando nós chegamos em 92, nós fizemos as primeiras importações de cacau, tá? E estamos importando cacau até hoje. Vamos analisar isso aqui com mais profundidade. Pode passar. Aqui, ó, importações de cacau. Nós já importamos hoje 43.268 toneladas de cacau, tá? A um preço de 2.547. Aí eu peguei os dados da própria IPC e coloquei os recebimentos dela e as moagens. Então deu um déficit de 33.321 toneladas. Só que eles importaram 43. Então eles já estão com superávit de 9.949. Até aí é aceitável. Até aí é aceitável. O que não pode ser aceitável é uma importação em que o déficit ali é suprido e ainda tem um superávit a mais, um excedente a mais, né? De 40 mil toneladas, de 50 mil toneladas. Por quê? Porque internamente isso influi para que haja um deságio no mercado interno, né? Eles passam de pagar um ágio para passar a pagar um deságio. Vamos lá, vamos em frente. Aqui as exportações. Você vê, aquele 1%, né? Em 2022, nós só exportamos 689 toneladas de cacau. Tonelada. Não é mil, não. É 689, aqui está em quilo, tá vendo? 689 toneladas de cacau, tá? Agora, esse ano, em 2023, nós já exportamos 299 toneladas de cacau. Agora, o interessante é o seguinte, que quem exportou está ganhando dinheiro, está descobrindo novos nichos. Olha os preços médios de quem exportou. US$4.945, US$3.665. Olha, tem até US$9.208 por tonelada. Tá? US$208 por tonelada. E o preço no mercado de commodities lá na bolsa pagando 3.800.
Está entendendo? Então, é o seguinte, se você tem uma qualidade boa de cacau, você pode conseguir, né, um preço melhor. Agora, para isso, você precisa de organização, é preciso de união. Né? Esse auditório aqui era para hoje estar lotado. União, não importa aqui se é, é de uma associação A, se é associação B, se é da Câmara, era para estar lotado. Pelo amor de Deus. Mas é isso aí, ó. Tem condições de conseguir um melhor preço no mercado. Vamos para frente. Bom, isso aí são custos de transação. Eu não vou me ater muito a isso, mas só vou dizer o seguinte, que existe algumas teorias, né, no custo de transação que encarece o preço de cacau. Certo? Por exemplo, se você comercializa um cacau de qualidade, você tem que ter custo de transação porque você tem que cumprir, né, com aquilo no comércio exterior. Tá? Você tem que, se você está dizendo que vai exportar um cacau tipo A, cacau superior, você tem que exportar. Porque senão você pode se queimar no mercado. E aí existe uma questão da arbitragem. Se você não exporta aquele cacau e você fica confirmando que exportou um cacau de tipo superior e na realidade não exportou, então o que é que vai acontecer? Vai ser estabelecido um árbitro. Isso envolve custo e o árbitro vai decidir quem tem razão. Se você não tiver razão por ter exportado um cacau de péssima qualidade, além de você ter que repor o cacau de qualidade, se quiser continuar com aquela empresa importadora, você vai ter também que pagar o custo da arbitragem. Tá? Você vai ter que pagar também o custo da arbitragem. Vamos para frente. Aqui, ó, volte aí, por favor. Aqui eu coloquei aqui, ó, se houvesse exportação. Não está 241, se houvesse exportação hoje, a gente estava com R$209 por arroba, tá? Preço médio de exportação. Mas esse preço que eu acabei de colocar alto, ele pode chegar aqui, ó, R$339 por arroba, tá? Preço bruto aqui. E se for exportado esse preço de qualidade, ele dá R$294. Isso precisa de qualidade, ter qualidade. E precisa também ter planejamento, porque se nós nos tornarmos autossuficientes e tivermos que exportar o excedente, né, o preço vai para 209. Por quê? Porque tem custo de comercialização, de capatazia, tem corretagem de câmbio, entendeu? Tem todo um sistema de custo por trás disso, tá certo? Todo um sistema de custo por trás disso. Aí a análise que eu fiz, eu dei essa planilha de cálculo de exportação, pode passar. Aí tem o saldo da balança comercial, nossa, que está sempre negativo, tá? Vamos em frente. Os incoterms nossos, tá? Ó, existe dois tipos de incoterms. Aliás, existe 22 tipos de incoterms. O mais usado no comércio internacional é o FOB, Free On Board, e o CIF, Custo Insurance e Freight, ou seja, Custo Seguro e Freight. E FOB é Free On Board e Livre On Board. O Free On Board é o que nós sempre exportamos. Livre On Board, colocou no navio, aí o resto, o custo seguinte aí é por conta do importador. Mas estão fazendo alguns cálculos errados, né? Estão colocando, na hora de colocar o preço, envolvendo o CIF. Ou seja, querendo que o produtor pague seguro e frete. Isso não pode ocorrer. Vamos para frente. Aí, ó. O preço com o CIF e o preço FOB. Tá certo? Olhe bem, isso não pode ocorrer, porque se for o CIF, o produtor recebe 180. Se for o FOB, ele recebe 212. E tem... vamos colocar assim, instituições de mercado, instituições do mercado que estão fazendo cálculo errado, os produtores aceitando. Pode, vamos para frente. Bom, aí o pessoal diz assim, preço no mercado ele está bom,
Acabou. 3.875 dólares. Tá bom. Realmente está, você viu ali, você colocou ali, ganha dinheiro, tá? Beleza. Agora, se você corrigir esse preço, será que está tão bom assim? Então vamos ver. Vamos ver aqui, ó. Se você corrigir ele, naquele tempo nós tivemos um preço médio que eu falei aqui de 3.622 dólares, tá? Ele deveria estar em torno de 18 mil dólares. 18 mil. Por tonelada. 18 mil dólares. Olha bem, ó, corrigindo ele, tem 30 anos que o mercado está com a média de preço de 2.819 dólares por tonelada. Tem 30 anos que nós estamos com a média de preço 2.819 dólares por tonelada. Eles corrigiram. Tá? Aí eu peguei essa média aqui, ó, desse período, tá? De 60, 71 a 71, 72. Esse boom aqui do cacau corrigido. E é entre 72, 73 e 87, 88. E peguei essa média de preço aqui, ó. De 88, 89 para 21, 22. Atualizado. Tá? Corrigido. E peguei a média da produção desses períodos. Peguei a média de produção desses períodos. Vamos pro próximo. Vá. Aí. Média de preço naqueles períodos. Hã? E a produção média daqueles períodos. Você vê que, ó, 172 e 73, 87 e 88, nós aumentamos de 771 milhões de dólares para 2.729 milhões de dólares. E naquele período que estava estabilizado, olha a queda. 611 milhões de dólares. Essa é a realidade. Você viu como encolheu a nossa... Por isso nós estamos pobres. Você viu como encolheu quando você corrige? Vamos fazer o seguinte. Se você tem um carro, você vai na concessionária, compra um carro zerado. Compra um carro zerado lá hoje. Vamos botar 100 mil reais. 100 mil reais. Carro zerado. Daqui a 3 anos, você vai comprar esse mesmo carro zerado. Você encontra ele por 100 mil dólares, 100 mil reais? Encontra? Não encontra. Agora, o preço chegou a 3.600 dólares por tonelada. Não sei quantos anos depois, baixa para 900 dólares. E o custo de produção? Então nós temos que rever isso. Cacau cotado em bolsa. Temos que rever. Porque a bolsa não leva em conta o custo de produção. Mas nós levamos, porque o bolso está aqui, ó. O custo de produção aumenta. Então vamos lá. Bom, aí são dados de três fontes que eu vou apresentar aqui. É o dado da Organização Internacional do Cacau, os dados do IBGE e os dados da própria IPC, da própria IPC. Eu coloquei aqui, né, e a gente verifica que pelos dados da IPC, dados do IBGE, não precisa importação de cacau. Precisa uma revisão e análise, uma compilação, né, para verificar os dados realmente. Vamos para frente. Aí eu cheguei, disse, não, mas esses dados que eu estou analisando aqui, aquela planilha anterior, é uma planilha que eu tinha há muito tempo, quando eu comercializava cacau na Copper Cacau Central. Então eu fazia esse tipo de controle. Mas aí eu encontrei esse trabalho aqui, ó, que é um trabalho da própria Conab, está vendo aqui? Conab,
que foi espelhado no Ministério de Agricultura dos Estados Unidos, da UFTE. E aí eu apliquei os mesmos dados. Passa aí. Então, ó, o valor em estoque bate certinho. Bate certinho. Aí eu disse, bom, o IBGE. Então, se existe estoque, vamos analisar agora o dado da AIPC, que é a indústria processadora de cacau. Aí você tem aqui. Não, mais à frente. Que são dados do ano, da IPC, mais à frente. Aí, ó, já com a metodologia da Conab, certo? Já com a metodologia da Conab, é o seguinte, você tem a produção, mais importação, menos importação, consumo aparente, as moagens, superávit de déficit antes e depois, tá? Então você tem aqui, ó, pelo meu estoque, tem 185 mil toneladas de cacau lá no estoque. 185 mil. Aí fui conversando com as pessoas, inclusive da própria IPC, disse, não, mas aí tem o seguinte, você tem a quebra. Você tem a quebra do cacau na produção e você tem, nós só temos 95% das indústrias da moagem. Aí eu acrescentei mais 5%. E botei uma quebra de 2%. É 1,75% que ele aplica, mas eu botei logo 2% de quebra. Vá para o próximo. Aí, a queda não é muito não, basta para 173 mil toneladas, tá? Aí, meu amigo, é o seguinte. Números, matemática, não é. Ou os números estão errados. Mas a matemática não erra. Então, o que é que deve fazer? As instituições responsáveis, como o IBGE, né? Como o Ministério da Agricultura, como a IPC, como a NPC, deve se reunir numa mesa e fazer a compilação dos dados, ver se está certo. O que não pode é continuar com dados errados. Porque você importa, pode importar, havendo superávit. O governo brasileiro está dizendo o seguinte, que tá, tem cacau, o IBGE está dizendo que tem cacau, mas a importação está ocorrendo. Então, temos que sentar na mesa e verificar os dados. Vamos ver quem está errado aqui. Eu não estou dizendo que eu estou certo, não, pode estar errado. Todo homem, toda pessoa, todo tempo pode ser sujeito a erro. Vamos sentar na mesa, vamos ver aqui um por um, porque eu já revisei umas 3 ou 4 vezes os meus dados, certo? Quem me deu os dados da IPC foi a própria IPC. Eu tenho lá o meu notebook com cópia, dentro do meu cofre, tudo bonitinho lá, certo? Tá lá, os dados, vamos lá. Então vamos verificar direitinho, vamos ver, analisar, ver quem tem razão. Se eu tiver errado, é errado, pô, erra aí. Tem problema, volta atrás, vamos ver. O que não pode é continuar isso. Não pode. Porque o mercado ele tem que se basear em dados corretos. Tá? Então vamos para frente. Para frente, aí já é. Aí que dá mais ou menos a mesma coisa. Vamos para frente. Aí eu peguei dados de importação e preço de importação. Vamos para frente. Vê aqui, ó. Inversamente proporcional. Aí você bota nos dados de dispersão. Pronto. Você vê aqui, ó. Quando a importação chega, os preços caem. Tá? Os preços caem. Vamos para frente. Aí deu uma correlação leve, né? Não deu uma correlação forte, deu uma correlação fraca, mas deu. Né? Vamos lá. Esse foi o último trabalho que eu fiz. Eu peguei aqui, ó, superávit, aqui é o preço externo e interno. Tá?
Vai pra frente aí, pra ver se tem algum. Aí, é isso aí. Então, ó, quando a data de nascimento, o preço interno é maior do que o preço externo, há um ágio. O ano chegou a pagar 298 dólares por tonelada. Tá? Nesse espaço aqui. Tá? Esse azul aqui, ó, é importação do ano. Então você vê que quando importa, aí começa a correr o contrário. Tá? Começa a correr o contrário. Aqui é o preço de bolsa e aqui é o preço interno. Então aqui é um deságio. Chegou a 575 dólares por tonelada. Gente, eu não estou dizendo que não devemos importar, né? Devemos importar porque também gera emprego e gera renda. Mas devemos importar somente a quantidade necessária, um pouco mais, para que não pressione os preços internos. Porque senão gera aquele deságio ali, ó. Deságio. Depois, quando nós começamos a, em cima, começar, ela começou, as indústrias começaram a não importar a quantidade devida. Você vê, ó, já estão praticamente pau a pau. Tá? Pau a pau. Não está tendo nem ágio nem deságio. Os deságios e os ágios estão pequenos. Estão pequenos. Tá? Até ontem. Tá? Então, é isso aí, entendeu? Importar, pode, não tem problema, não vai ficar ociosa, a indústria não pode ficar ociosa. Né? As duas coisas têm que acontecer. Importar a quantidade necessária, né, para suprir aquele déficit, pode colocar um pouquinho de segurança a mais. Tá? E também importar um cacau de qualidade, cacau superior. Antigamente, quando você importava cacau, você mandava técnicos do Ministério da Agricultura, mandava técnicos da CEPAC para analisar o cacau lá na origem, lá no país que está exportando. Ele ia verificar o cacau, era lá, não era aqui não, era lá. Certo? Então tem que fazer isso, porque quando chega aqui, se chegar, né, com praga de doença, aí não tem mais jeito. Então, isso aí tem que ser realmente sanado de risco, tem que ser feito. E tem que ser feita lá. Lá. Voltar a fazer lá. Né? É por aí. Tá bom, vamos para frente. Pois é, eu disse que não poderia ser importado porque o próprio princípio do comércio internacional proíbe cota. Então, a indústria pode importar a quantidade que quiser, mas ela tem que ter a sensibilidade. Importar só o que precisa. Né? Só o que precisa. Vamos para frente. Então tem algumas conclusões aqui que eu coloquei. Né? Formar um grupo de trabalho composto de representantes do MAPA, SDA, CEPLAC, CONAB, justamente para fazer essa compilação de dados. Com relação ao mercado, o mercado é ascendente, conforme previsão de tendência. Né? Produzir um cacau de alta qualidade, um cacau fino, com vistas a obter melhores preços na comercialização, principalmente nas exportações, através de novos nichos de mercados específicos. Reajustar o preço mínimo acima do custo de produção. Solicitar junto à Conab toda uma infraestrutura com vista a viabilizar o pagamento do preço mínimo. Criar um programa de marketing para divulgar a qualidade do cacau brasileiro no exterior, com auxílio do Itamaraty, MAPA, Apex. Criar e implementar estrutura de comercialização através de agroindústrias cooperativas com vista a agregar valor à produção e principalmente regular o preço de mercado. Estruturar através da agroindústria cooperativa o sistema de comercialização com profissionalismo, isto é, com profissionais competentes fazendo análises técnicas fundamentais, com assistência técnica, crédito rural, com vista ao aumento da produtividade. Aumentar o consumo de cacau no mercado interno, com novas indústrias processadoras e do produto final chocolate. Nós não podemos ficar estacionados 230 mil toneladas por 30 anos. Se o setor externo
que tem ramificação no exterior, não quer aumentar o processamento de cacau, isso é um desafio para nós, produtores de cacau. Vamos criar a nossa agroindústria cooperativa e vamos aumentar. Porque só assim a gente pode aumentar a produção interna e não voltar a comercializar no mercado externo. Porque senão vão ter aumento de custo. Tá? Aumentar a planta de indústria de processamento, porque quando houver autossuficiência não tem que exportar esse excedente com vista à não redução dos preços. Próximo. Criação do Conselho Deliberativo da Política do Cacau. Olha bem. Tem a Câmara Setorial do Cacau e tem o Conselho Deliberativo de Política do Cacau. O café, ele tem a Câmara, né, Setorial do Café e tem o Conselho Deliberativo. E tem o fundo. Nós, produtores de cacau, vocês, nós, não. Temos só a Câmara Setorial. Nós não temos Conselho Deliberativo. Agora, qual é a diferença? O Conselho Deliberativo, a Câmara Setorial, eu não estou dizendo que ela não deve existir, não. Ela tem que existir, porque ela existe para o café, tem que existir para o cacau também. Mas é o seguinte, lá é o seguinte, tem o presidente da Câmara, que leva para o presidente de todas as câmaras, que leva para o secretário executivo, que leva para o ministro. No Conselho Deliberativo do Produtor de Cacau, ou de café, não é assim não. Sabe quem é o presidente? É o ministro. No Conselho Deliberativo, o presidente é o próprio ministro. E quando ele não vai, ele manda o secretário executivo. Então é ouvido. Nós temos que lutar por isso. Por que só o café tem? Nós também temos que ter o Conselho Deliberativo dos produtores da cadeia produtiva. Nós temos que lutar por isso, certo? Para ser ouvido, para ser ouvido. Bom, vamos ver aqui. Criar um fundo para cada estado produtor com vista a dar suporte financeiro para o desenvolvimento de ações com vista à organização do produtor e da produção. Olha bem, pouco tempo eu tive que dar uma palestra lá em Belém, certo? No Belém. Fui liberado, mas dificuldade financeira. O fundo disse, não precisa não. Manda o técnico, eu pago aqui, ó. Tem dinheiro aqui, o Fundo Cacau do Pará, tem dinheiro aqui. E eu fui fazer a palestra por conta do fundo. Tá entendendo? E nós ficamos me ligando por poucos. Nós temos que ter um fundo para a cacauicultura baiana. Nós temos, só se constrói a coisa com dinheiro. Certo? Só se constrói com dinheiro. Nós temos que ter um fundo nosso. Dá profissionalismo à Associação Nacional dos Produtores de Cacau com os seguintes setores: administrativo e contábil, economia e mercado, jurídico e muitos outros que pode se estabelecer. Estabelecer defesa sanitária rígida para importação de cacau, importando somente quantidades que abasteçam os déficits internos. E saneamento financeiro dos produtores de cacau, começando com a resolução da dívida. Certo? Temos ainda problema de dívida. Precisamos resolver. Agora, finalizando, eu digo o seguinte. Só se constrói isso com a organização, com participação, com união, porque se nós não tivermos isso, não vamos adiante. Nós temos que ter união de pensamentos. Pode ter várias associações, várias câmaras, você deve unir todo mundo. Unir todo mundo. É isso que precisa. Um dia desse eu tive uma reunião com grandes produtores, inclusive a Ana Paula Lodi estava presente, da Associação Nacional dos Produtores, da Associação das Indústrias Processadoras de Cacau. Ela foi bem clara e eu estou de acordo com ela. Ela disse, Lugari, olhe bem, nós temos uma série de pontos de estrangulamento. A cadeia produtiva do cacau tem uma série de pontos de estrangulamento, precisam ser debatidos, série de problemas. Então, o que deve ser feito? Aquilo que
que foi de interesse de todos. Vamos unir todas as representações. Por exemplo, qualidade é interesse de todo mundo? É. É interesse da indústria, de chocolate, é processamento dos produtores? É. Monilias, é interesse de todo mundo que ela não venha para cá? É. Vamos unir todo mundo em torno disso, indústria, produtores, processadores, todo mundo. Preço, é? A ela, não. Preço não, negócio de preço não é comigo. Então, aí vocês lutem pelo preço. Então, cada um vai lutar pelo aquilo que deve ser. Se ela não luta, a gente luta pelo preço. Se organiza em organizações cooperativas, cooperativas agroindustriais, monta lá um setor de comercialização, certo? Vende seu cacau, regula o preço e não vai ter mais deságio. Então, o que precisamos, pessoal, é união. União de tudo, de pensamento, união de presença, união de tudo. Você vê isso aqui, no próximo, tomara que esteja lotado. Precisamos é disso. Então eu queria agradecer a presença e dar um muito obrigado. Valeu.